indo na Não, verdade. mas... Olha, eu acho que o Código Florestal é importante. Acho que esse debate, eu quero só destacar o papel que o deputado Aldo Rebelo, hoje ministro dos Esportes, teve com muita coragem, enfrentou esse debate. Nós precisamos, de fato, atualizar uma lei tão importante para o Brasil. E eu creio que é uma luta da bancada como um todo, fazer com que o Código Florestal, pelo menos, ele traga os princípios gerais dessa questão do reconhecimento dos serviços ambientais que as florestas oferecem não só ao Brasil, mas ao mundo inteiro, ao planeta. Da Amazônia depende o regime de águas do planeta. Tanto que quando a gente vê aquele programa, o tempo, a convergência de ar que vem da Amazônia, ou seja, tudo vem da Amazônia, não é? Então é isso. As nossas florestas preservadas não significa que elas sejam santuários. Elas podem ser utilizadas dentro do manejo. Nós podemos, por exemplo, agora nós estamos retomando a produção do maior fixador de perfume do mundo, o melhor do mundo, que é extraído do pau-rosa. Agora, isso tem que ser feito com todo cuidado, dentro de um processo de manejo que requer muito desenvolvimento científico, muito desenvolvimento tecnológico, né? Agora, além do só código... Só complementar, deixa eu atrapalhar já falando. Eu acabei não mencionando isso. Só uma vez atrapalhar já atrapalhando, vai lá. Assim, vamos dar os 2 minutos do senador Eduardo Braga. A gente tem que ter compensação por isso, tem que nos pagar por isso. Então, nós preservamos compensações financeiras para o homem do interior ter uma vida melhor do que a vida pequena. E que a gente possa usar esse recurso para quê? Investir em conhecimento, investir em desenvolvimento, investir em inovação. O que nós queremos é exatamente isso. Agora eu quero levantar um outro porém. O Código Florestal não é só isso que nós queremos. Nós deveremos enfrentar em breve um futuro debate que é a mudança das regras do FPE, Fundo de Participação dos Estados. E nesse debate nós também vamos colocar o elemento ambiental na política tributária brasileira. Os estados têm que receber o pagamento pelos serviços ambientais que prestam. Para quê? Para poder investir no desenvolvimento científico, tecnológico, para promover o tal desenvolvimento sustentável.